Preparando o peixe para fritar. Já coloquei sal, eu só coloco sal e mais nada. Aí eu enxugo. Depois que eu coloquei o sal, coloquei a farinha de rosca aqui e vou fazendo assim. Não uso ovos. Depois que você fizer isso, aí a gente coloca no óleo já bem quente. Óleo no ponto, já fritei alguns. E a gente vai colocando o quanto couber na frigideira e deixa aqui até ele ficar douradinho por baixo, não mexe. Dei uma viradinha. Prontinho pronto e muita vontade de saborear. Vamos lá?